Bem-vindos aqui mais um dia no Pixelmon Brasil. Já tá o Rafa aí com a roupa dele de Sonic aí, mano. Se liga aí na roupa do Sonic do Rafa, mano. Olha, ó, tô chique. Ó, se liga, mano. Com a nova skin ainda do Rafa, que aí a nova skin do Rafa chegou. Não, ó, Rafa tá estiloso, hein, Rafa tá estiloso, hein. Mas bem, gente, sem muita relação, né. Vamos lá, né. No vídeo de hoje a gente tá trazendo um real potencial do Rillaboom, beleza? Pros quem não conhece, Real Potencial é uma série que a gente traz aqui no canal, ensinando vocês a estar usando um certo Pokémon. A gente mostra algumas estratégias, o que tá fazendo com eles nas batalhas, né? Os IVs, os itens e toda a estratégia em si, beleza? Antes de começar, lembrando aqui pra vocês que a estratégia que eu vou estar falando aqui, né? Todas as estratégias não vai valer a pena pro Pixelmon Brasil, né? Ou pro Minecraft aqui. Você vai estar podendo usar ela em Pokémon Showdown, em Pokémon Scarlet Violet. Tem VGC, você vai poder estar usando essa estratégia, né? O Rillaboom é bem usado em VGC. Então, assim, cara, nossa, vai servir só pro Pixelmon Brasil, beleza? E também, se alguma reiteração, vamos lá, né? Primeiramente, o IVS desse Rillaboom, ele está errado, tá? Ninguém faz esse set aqui que eu fiz, que é basicamente maximizar a speed dele, maximizar o ataque dele, tá? Eu não sei porque eu fiz esse teste. Eu só, tipo... que eu tô muito acostumado, né? Sempre fazer isso, sempre maximizar a speed do Pokémon ou ataque. Mas, gente, o Rillaboom, ele é completamente diferente, porque o Rillaboom não tem tanta speed assim, né? Quer dizer, ele tem uma speed até que legal, né? Ele tem uma speed de 85, né? E ele fica com 249 de velocidade se você maximizar a speed dele. Não é uma speed ruim, mas você pode estar fazendo outros sets com ele, beleza? Né? Um set que eu recomendo bastante aqui pra vocês do Rillaboom é você maximizar o HP do Rillaboom e maximizar o ataque dele e fazer ele adamante, beleza? Porque ele tem um HP muito bom e ele tem uma defesa física decente, né? E a special defense dele não é tão boa, mas assim, cara, ele vai estar atacando bastante se você maximizar o HP dele, beleza? Então é muito bom que você aumente o HP dele. Só que a questão é que esse set que a galera usa é muito usado, né? Maximizar o HP e maximizar o ataque. Então o que eu recomendo você tá fazendo? Você tá colocando um pouquinho ali de velocidade, né? Um pouquinho ali de velocidade. É, pra quem não sabe, pra tá aumentando um de status, você precisa de 4 de VS, né? Então, beleza. Pra você tá só ficando um ponto já mais veloz que o oponente, é só você colocar 4 de velocidade. Porém, muita gente também pensa assim. Então, o que eu recomendo pra vocês é usar ele com 16 de velocidade. Beleza? 16 de velocidade. Aí 240 no HP e 252 no ataque físico, beleza? É basicamente isso aí. Que aí desse jeito aí você vai estar passando na frente alguns Rillabooms, beleza? Agora falando sobre o Rillaboom em si, pra você estar usando ele em qualquer estratégia, gente, ele precisa ser Raiden Ability, beleza? Pra quem não sabe, que Raiden Ability, né, é uma habilidade que um Pokémon ele tem que é muito rara, que se chama habilidade oculta. E a Raiden Ability do Rillaboom é a Grass Surge. A Grass Surge na hora que ele entra em campo, transforma o chão no Grass Terrain, ele invoca o terreno de grama, que basicamente tem algumas propriedades, como todo o turno curar 6% do HP de um Pokémon. Isso pode ser muito bom, só que também pode ser muito ruim, né? Sabe por quê? Sabe por quê, Rafa? Quero saber. Porque além de curar o Rillaboom, também cura o oponente, gente. Então, tipo assim, você vai estar curando o oponente também se está usando o Grass Surge. Mas isso não importa tanto, né? Tanto que ele tem um golpe muito bom, que é o Grass Glide. O Grass Glide, ele é um golpe que no terreno de grama, ele tem prioridade. Ou seja, ele sempre vai atacar. O Grass Glide sempre vai atacar primeiro se o terreno de grama estiver ativo, cara. E isso é muito bom, mano, porque Grass Glide é um golpe físico. O Rillaboom é um Pokémon que tem 120 ataque físico, que é muito bom, né? 125, na verdade. E vai ser um stab dele. Então, tipo, cara, vai ser muito bom esse Grass Glide. Vai estar dando bastante dano. E aí vocês podem estar colocando Sword Dance, né? Porque como ele tem prioridade, vai estar tancando em alguns golpes. Em algumas situações você pode estar usando Sword Dance, tá? Já que no próximo turno, né? Apesar do oponente poder ser mais rápido que você, o Grass Glide vai ter prioridade, beleza? Aí Drain Punch nele é muito importante.
Dream Punch pra tá curando. Não recomendo vocês fazer um Rillaboom sem Dream Punch. É, se eu fosse dizer, né, acredito que dois golpes que ele precisa ter é Grass Guard e Dream Punch, porque Dream Punch é muito bom nele, porque vai tá curando bastante o HP dele, porque vai combar junto da... Vai combar junto da Grass Surge, que vai estar curando o HP dele bastante, né? Aí vocês podem estar colocando Knock Off, beleza? Até Super Power vocês podem estar colocando, tá? Super Power é um golpe que dá 120 de dano, um golpe lutador, só que diminui seu ataque. Você pode estar usando ele junto do Dream Punch, né? Não tem problema. Não recomendo, mas a gente faz esses sets, mas não é ruim, beleza? Você pode estar usando ele com a Turn também, é um golpe muito bom que ele aprende, tá? Que basicamente dá um daninho e faz o oponente... Quer dizer, você troca o Pokémon, né? Seu turn. Você bate no oponente e você troca o Pokémon depois, né? É, aí, falando sobre os itens dele, beleza? É, se você for usar ele com Sword Dance no moveset, usa ele com Life Orb. Mas se você quiser usar ele Bender para causar o máximo de dano, você pode estar tirando Sword Dance e colocando Wood Hammer. Wood Hammer, ele é um golpe que é de um golpe de grama, que dá 120 de dano. É, 120 de dano, só que tem recoil, 36% de recoil. Né, pra quem não sabe o que é recoil, é quando você bate no Pokémon e você leva um pouco do dano de volta, né? É basicamente um boomerang, isso aí. Então, ele vai estar dando bastante dano com o Hammer. Aí você escolhe, né, se você vai estar usando o Grass Glide ou o Hammer, dependendo da situação, beleza? E é basicamente isso sobre ele em si, tá? Acho que não tem mais o que eu falar com ele. Se eu falar dele, né, se você for usar ele pra VGC, gente, existe muitos diferentes, tá? Muitos sets diferentes pra ele, beleza? É, se você for usar ele pra VGC. Se você quiser usar o Rillaboom pra VGC, eu recomendo você usar ele Assault Vest. Assault Vest porque ele vai estar tankando os golpes especiais. E Miraidon é um Pokémon muito usado no VGC atual, beleza? Então, Assault Vest nele pode ser muito bom, porque você pode... Se o cara tá com o Miraidon spamando de charge, você pode trocar aí pro Rillaboom e tá resistindo bastante, né, por causa da Salt Vest. Aí, a partir desse momento, eu recomendo você maximizar o HP dele, colocar metade no ataque e metade na Special Defense, né, fazer ele defensivo especial mesmo, tá? Porque ele não tem uma special defesa boa. Então, se você tá bufando aí, já vai estar ajudando bastante, ok? Aí, você também pode estar colocando outros golpes, que é Fake Out. Fake Out é muito bom, tá, gente? Fake Out, basicamente, só não deixa o Pokémon atacar, porque o oponente atacar. Então, Fake Out é muito bom. E tem prioridade, né? Mas só foi ruim que só funciona no primeiro turno, né? Então, você não pode ficar spamando Fake Out. Mas Fake Out é muito bom. E você também pode estar colocando High Horse Power. Um golpe de terra, que tem um bom dano e tem alguma pouca chance de errar, né? Mas é isso, cara. Esse daí foi os movesets do Rillaboom. Agora bora tá testando, beleza? Eu vou tá testando a primeira estratégia que eu falei pra vocês, a Life Orb Sword Dance contra o Rafa, beleza? Então vamos lá. Rafa, pode tá mandando aí todo o seu time. Só não manda matchup pro Rillaboom. Não manda o Ritter. Já tá mostrando pra vocês aí o quanto o Rillaboom é forte, beleza? O Tigre Sucrilinho, eu posso? Você pode, né? Mas meu Rillaboom, ele resiste a ele. Não sei se é inteligente você fazer isso. Tá bom, bora lá. Tá curado? Deixa eu ver se eu tô curado. Beleza, bora. Ah, verdade, né, gente? Deixa eu tá trocando aqui rapidinho o EVS do Rillaboom. Tá. Pinça. Ele pode tá mandando um Sword Dance na minha cara? Pode. Não tem o Sword Dance. Não tem? Deixa eu ver seu moveset. Size, Close Combat, FQ, Knock Off. Meu Deus, quem fez esse moveset? Você! Moveset horrível. Você que me ajudou. Não tem um Return, não tem um Quick Attack. Nossa, quem montou esse moveset? Deve ser o pior... Deve ser não maior, é essa, meu Deus. E nem deu Mega. O Knock Off só te mata. Olha, perdeu fácil. Mas eu vou tirar o Pins, tá muito louco. Barra Pix. Nossa, barra Poké Rio, isso. Nossa, esqueci o comando pra curar. Não, coloca tu Pokémon aí, Rafa. Sem matchup, meu Deus. Lucario, tá bom. Cara, eu acho que eu vou tá brincando.
É porque ele vai matar uma lapada só? Dani, do Sword de Dentro. Extreme Speed? Dream Punch. Nossa! Procurar? Ah, não curei a vida inteira. Tô de raiva. Agora saiu fazer a pior coisa que você pode imaginar. Mano, ele me envenenou, meu Deus do céu. E eu não matei ele. O cara não me matou, Yoni. Ele nem é Focus Sash, eu acho. Nem é Focus Sash, eu acho. Vamos lá, esse. Não, é esse do GraphTubers. Não é Focus Sash. Focus Sash visível. Beleza. É. Tandurus. Ah, Knockoff. Flash Cannon! Não! É sério isso? Calma aí, eu vou tirar esse Tandur. Não, meu Deus, como é que eu morri pra um Flash Cannon, mano? Cara, eu acho que ele precisa de mais defesa. Você acha? Só acho. Claro, não troquei o EVS dele ainda, né? Porque eu esqueci por causa do Lugia, calma aí. Bem, gente, voltei aqui. Agora o Rillaboom tá com o EVS treinado, né? Como eu disse pra vocês aqui. É, não, barra EVS não! Ah, que é barra EVS? Cancela. Barra TPA, Rafa... Ah, tá, então já treinei com o EVS dele, como eu disse pra vocês. Maximizei o HP e maximizei o ataque dele. E coloquei o resto na Special Deficit, beleza? Então, bem, sem manipulação, vamos lá, Rafa. Cavalinho Pocotó, beleza. Agora eu sei que eu tanco. É, não sei se eu tanco o Secret Sword, que é o ataque assinatura dele, mas... Ah, é? Vou gritar. Rafa, porque você usou o Ice, eu tô com Pokémon. Eu uso a Calm Mind. Tá bom, Grass Glide. Por que você tá Calm Mind? E é o que? Tancar o Grass Glide? Eu pensei que sim. Ah, ó, porque eu já vi que o Lugia tanca, esse que é o problema. Eu já vi que o Lugia tanca o Knockoff. Mas com certeza você vai me dar um bunda? Tá bom, é Arrow. O Knockoff. O Lugia sobreviveu, o Knockoff era Arrow. Você que pediu. Vem, Punch. Mega! Tá, ó, vamos ver se o Rillaboom é bom. Ó, se o Rillaboom tancar o Lucario, eu acho que o Rillaboom não tanca. Eu acho que o Rillaboom não tanca o Lucario Mega. Tanca! Nossa, não acredito! Tá vendo o Extreme Speed? Agora eu te mato no Dream Punch. Aí, ó. O Real Toxic do Lugia. É a única coisa ruim. Ah, é? Tá bom. Agora eu cansei. Sucrilinho. Nossa, Grass Glide. Agora com o IVS certo foi. Com o IVS certo foi, mano. Mas bem, gente, antes de estar finalizando aqui o vídeo, mano, foi isso, tá? O Rillaboom, né? Foi isso daí, a help do Rillaboom. Mas, gente, eles vão vir aqui no evento do... da festa junina do Pixelmon Brasil, mano. Vamos lá na festa junina. Eu vi que tem bastante coisa lá, cara. Tem bastante coisa interessante, ó. Ó, evento junino, skins exclusivas, passe de evento, dungeons, missões e cosméticos, cara. Olha que da hora. Pelo que eu vi, cara, tem até umas cabeças. Você consegue comprar milho também. Olha o Léo aí. Tem até umas vacas aqui, mano. Nossa, não, tem coisa... Ah, não dá pra me voar aqui. Oxa... Não gostei disso. Quest de evento, barraca do beijo. Qual é o comando pra ir aí? Qual o comando? Barro Warp Festa Janina. Mano, beijo. Meu Deus, olha isso. Beijo de todo mundo. Beijo do homem galado. Tem um beijo do homem galado. Meu Deus, gente, pra quem não sabe, o homem galado é o dono do Bixon Brasil. Vou comprar ali, mano, o beijo do homem galado. Olha o que é isso aqui. Kit Valentine. Resgate seu kit. Ah, preciso concluir as quests do kit, gente. Preciso concluir as quests pra eu vou estar resgatando aquele kit, mano. Mas, cara, tem uma barraquinha aqui, mano. Deixa eu ver o que é isso. Ah, é aqui, ó. Deixa eu ver. Ali é a loja Dungeon e a loja Ponto de Evento, mano. Vai, tá daorinha esse evento Festa Junina aqui, mano. Tá daorinha. Tem aqui a galera toda com roupa de Festa Junina. Quest Evento... É, tem algumas coisinhas aqui, cara. Ó, tem essa fogueira aqui. Se não me engano, aqui tem algumas coisas interessantes que eu vi. E a barraca de bebidas, mano, era isso. Eu consegui comprar água por 1 milhão de Pokécoins. Consegui comprar Fanta, Pepsi, Coca-Cola Zero, Red Bull, Sprite Monster. Meu Deus do céu, mano, que da hora. Tá, calma, eu acho que eu vou estar comprando cada uma dessas. Não, calma aí. Só pra... Eita, calma aí. Tá guardando aqui algumas coisinhas, né?
Tá vendo aqui algumas coisas aí, como o inventário tá cheio? Não, calma aí. Primeiro deixa eu ver as outras barracas, ó. Sorveteria. Não, não, mentira que tem sorvete. Meu Deus, Rafa, tem sorvete. Rafa, tem sorvete. Você não tá vendo? Sorvete de chocolate, sorvete de morango, sorvete de napolitano, sorvete de doce de leite, sorvete de chocomenta, café de baunilha, milkshake de morango, milkshake de chocolate, sanduíche de sorvete. Ai, mano, cadê você, Rafa? Não, TPA, manda TPA. Achei uma barra que é ali que parece. Achei você. Aqui, olha aqui o sorvete. Sorvete. Ah, Rafa, eu não sei você. Tá pegando esse sorvete, mano, de. Deixa eu ver. Chocomento. Tá pegando esse chocomento. Eu vou pegar o de doce de leite. Que doce é um de leite? Meu Deus. É. Não, tem o de doce de leite. Compre o doce de leite. Compre o doce de leite. E eu também vou estar pegando o milkshake de morango. Nossa, é hoje que eu vou falir, mano. Ah, tem como colocar na cabeça também. Eu coloco aquela cabeça. Me dá o doce de leite. Ajudou o milkshake de morango. Não, gostei mais disso. Tá bom, beleza. Tá, ah, tem que buy aqui fast food. Não dropa, não dropa, que talvez aqui não dê pra dropar isso. Você pode comprar mais um. Você pode comprar tá, mais um. Tá, então, vou ver aqui, ó. Ó, tem cachorro quente, x-tudo, sanduíche, banana frita, Coca-Cola, não, Guaraná, não, ketchup, não, mostarda, maionese. Não, mas eu tô pegando, acho que eu tô pegando. Rafa, você tem quanto de dinheiro, Rafa? Literalmente um milhão. Nossa, você consegue estar comprando mais uma coisa, então. Ó, cara, eu vou estar pegando esse x-tudo. Pipoca! Tem pipoca? Não, cadê? Cadê a pipoca? Meu Deus! Cadê a pipoca? Pipoca com chocolate, com caramelo. Ah, pipoca com chocolate é ruim, hein? Meu Deus, é realmente pipoca. Ah, não vou estar querendo pipoca, aqui não. Aqui é de bolo, só é de bolo. Barraca, sopa e caldos. Cancha de galinha, sopa de lentilha, sopa de ervilha, sopa de abóbora, quentão, café e chá. Nossa, meu Deus. Se liga aqui, a venda da festa junina tá como, mano? Cara, tá... barraca de bolos. Ô, Gabriel, não sei não, mano. Eu acho que eu vou estar comprando uma Coca-Cola Zero. Não, Rafa, Coca-Cola Zero não. Coca-Cola faz mal. Ah, é verdade. É verdade. Ô, mano, mas tem bolo aqui. Bolo de laranja, bolo de banana, bolo de aipim, bolo de cenoura, bolo de chocolate, bolo de coco e bolo de amendoim, mano. Cara, tem uma igreja aqui, pelo amor de Deus. Tem uma igreja, velho. Ele tá muito bom. Correio elegante. Mentira, ele tem correio elegante. Meu Deus. É sério mesmo, tem correio elegante. Ei. Não, mentira que vai ter esses bagulhinhos que são Brasil. Cara, eu posso escrever uma... Deposita essa cartinha aqui. E é o Spellcore. Olha o cupido aí, Spellcore. Nossa, realmente uma carta, mano. Meu Deus do céu. Ó, mano, vou até colocar uma. Nossa, tá colocando aqui, ó. Para Rafis. Pronto. Você é muito, muito bom. Toma aqui, Rafa. Toma aqui, Rafa. Tem uma cartinha pra você, ó. Toma. Toma aí, ó. Eu falo, você viu ali, ó. Você pode ver aí, ó. Ai, ô, mas tá muito da hora. Olha como que eu tô aqui com você, olha. Nossa, o Rafa está irado, gente. Ô, não, mas eu gostei. Tá bom, eu tenho 18 milhões aqui. Calma aí que ainda vou estar comprando um sanduíche, cara. Que ainda vou estar comprando um sanduíche. Cara, tenho mais um milhão e eu não ligo de gastar. Tem batata frita também, Rafa. Tem batata frita também. Cara, eu não sei o que eu posso comprar agora. Eu vou estar comprando, Rafa, porque eu vou estar pegando esses bagulho aí de... Acho que eu vou estar comprando um quentão. Isso, comprei o quentão. Mas eu peguei agora, Rafa, porque esses bagulho de evento nunca mais volta. Então eu quero ter recordação da Vé Junina. Não tem nada aqui na Floricultura? Tem esse cara, né? Ó, oh, galera. Tem flores. Tá. Guaraná. Cara, eu acho que eu vou comprar cocô. Kit Junino. Cara, eu acho que eu vou comprar um sanduíche. Ah, tem bagulho de evento. Eu tenho 18 pontos de evento. Não consigo fazer nada, eu acho. Bateria. Loja rotativa. Tem bebida. Será que tem coisa? É, não consigo comprar na loja rotativa. Será que tem beer aqui? Beer. Fanta laranja. Fanta laranja. É suco de laranja, então. Mano, porque tem uma foto do Stuffle aqui do nada. Cara, tem desses no que comprar agora. Você só tem um milhão, né? É. O que você quer comprar? Não sei se eu compro pipoca. Mano, o que é isso? É o Sonic? É? Cara, eu acho que eu vou comprar pipoca. Com manteiga ainda. Tá, cara, não comprei nenhuma bebida, cara. Acho que eu vou pegar água, hein? O ruim é que essa água não parece água, mano.
Esse que é ruim. Parece... Isso, talvez eu pego um refrigerante, apesar de... Passar, né? Fazer mal. Cara, essa puta laranja parece o F do Fortnite. Verdade. Cara, eu acho que eu vou estar pegando um... Deixa eu ver aqui. Tá pegando um Red Bull. Não, Red Bull não, Rafa. Red Bull é Fanta laranja, Fanta laranja. Dá licença, cara, só com cara. Eu tô pegando, não, Monster não. Eu acho que eu tô pegando Sprite, acho que eu tô pegando Sprite. É só pra ter o... Não, acho que eu tô pegando a Coca-Cola Zero, mano. É essa única coisa. Ó, tem a Coca-Cola normal. Tô pegando a Coca-Cola Zero. Não, mas tem a Coca-Cola normal. Eu sei, mas eu quero a Zero. Então eu vou comprar o Guaraná. Isso, compra o Guaraná aí. Não, já sei, vou comprar pro Guaraná. Ai, ai. Mas bem, gente, é isso, tá? O vídeo vai ficando por aqui, né? É, a gente só deu uma olhada aqui no Barro Warp Evento. Talvez eu faça um vídeo aqui mais dedicado à festa junina, é, fazendo aqui as missões da festa junina. Vi que, pelo que eu vi, tem umas missões aqui que dão bastante Pokécoin, tá? E algumas outras... É os Sans aqui. Literalmente os Sans aqui. E algumas outras recompensas. Então talvez a gente faça aqui um vídeo fazendo as quests da festa junina, beleza? Mas bem, é isso por enquanto. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Lembrando, tá? A estratégia do Rillaboom não vale apenas para o Pixel Brasil. Vale para qualquer jogo de Pokémon que tenha um Rillaboom, até para VGC, beleza? Às vezes o Pokémon tem um estágio no final de cada turno. Speed, Boost. Não. É, então bem, gente, é isso. Obrigado a todo mundo que chegou até o final. Se vocês quiserem que a gente faça o real potencial de um Pokémon específico, só deixando aí nos comentários, que a gente vai estar mostrando aqui as estratégias pra ele, pra vocês estarem usando ele da maneira correta, beleza? Mas bem, gente, é isso. Obrigado a todo mundo que acompanhou até o final. Deixa esse hambúrguer aqui na minha cara. E tchau! Tchau. Pega um pouquinho de sorvete. Vou pegar um pouquinho de sorvete aqui, mano.